exclusiva do Bunker, tá? A gente vai jogar, acho que a primeira hora aqui no Twitter apenas. E aí depois a gente vai ficar exclusivo no Bunker. Eu tô com o Coca aí, tô com o Anox e o Henrique. Então, a gente vai jogar no modo honra o jogo. Modo honra, ou seja... Ixi, peraí que eu tô me ouvindo aqui. Sim. Pronto. Então, galera, vai lá no Bunker. Eu tô acompanhando o chat do Bunker aqui, pra ser sincero. Então, se quiser conversar comigo, tem que ser através do Bunker. Mas no bunker555.com/live, você consegue acessar, acho que de graça, enquanto a live estiver de graça. Enquanto estiver acessível para todo mundo. Mas com uma hora e pouquinho, a gente vai fazer a live apenas para membros do Bunker. Então, assina o Bunker, estamos com 400 membros já. Então, se você assinar, você vai me ajudar, tá bom? Então, é isso, obrigado, vamos embora. Sim. O jogo tá traduzido no português, a galera vai conseguir entender tudo, se quiser. Acompanhar a história. Só parece que o som do jogo não tá saindo pra mim, mas pode ser que é a tela de load aqui, né? Ainda tá sem som pra vocês? Pra mim tá. Tá bugado. Será que a gente... É triste por quê? Ah! Tava bugado porque eu não tinha clicado no jogo. Só isso. Eu sou burro. Agora tá saindo o som. Isso aí é... A galera foi capturada por uns bichos que devoram a mente. Pelo que eu lembro da história. Aí o negócio parece um sêmen gigantesco. Nossa, essa cena é muito horrorosa mesmo, cara. Dá uma agonia na alma. Tá ligado? E com os dentinhos. Aí tá lá cavando no meio do seu cérebro. E essa cena ficou muito boa, né? Ele mostra a coisa horrível e aí fala, agora o que vai acontecer com você? Aí coloca o player no primeiro, no ponto de vista de primeira pessoa, que é mais horroroso ainda os dentinhos do bicho. Essa cena é muito bem feita mesmo. A gente tá ao vivo no Twitter, cara? Eu não tô achando, eu tô abrindo o Twitter aqui no aparelho. Ah, não, foi. Twitter, ele não divulga. Twitter é meio esquisito, né? Abrir aqui. Ainda. Eu quero o chat. Não tem como ver o chat no modo. Ah, o chat ali. Beleza. Beleza. Tô vendo o chat do Twitter também. Alguém falou alguma coisa no bunker? Não. Até agora ninguém falou nada no bunker. Tá sem som o jogo. Tá sem som na live, hein? Na live ainda tá sem som, será? Confere a live agora aí. Bem-vindo de volta. Você não está na sua primeira aventura. Os tutoriais que você já viu não aparecerão novamente. Se quiser vê-los novamente, eu não preciso redefinir porra nenhuma. Vamos lá, agora a gente tem que decidir. Tá ouvindo? Ah, beleza, beleza então. 100% show de bola. Bom, agora a gente tem que decidir que classe cada um vai fazer, né? Porque a gente vai jogar no modo honra. E se morrer, morreu, já era. Então, tem que ter... Pô...
Então a gente tem o guerreiro que é tanque. O guerreiro é tanque ou o guerreiro é dá dano? Então a gente precisa de um tanque, né? Você vai do quê, Anox? Pensa aí, pensa aí. Faz boneco igual o Xandão. Mexe aí, mexe aí. É o do Xbox, né? Ah, eu gosto de criar. É o Xbox, cara, que é que tá rolando. Que é o que eu tô ouvindo aqui, entendeu? Não, ele tava no máximo aqui. Tá alto, eu tô ouvindo, caceta. Tipo, eu sei que quando eu dou alt tab, o som sai, entendeu? Tinha que estar de um jeito que quando dá alt tab, o som continua. Deixa eu ver. Avançado. Forçar áudio mono. Centralizar cena do diálogo. Não. Uma coisa que podia mudar. Ah, já tá a janela sem borda já. Eu não sei, Coca. O som não tava baixo, não. Eu até diminuí. Não sei se a galera não tá escutando mesmo. Você consegue escutar? O negócio é você abrir a live. Aqui, ó. Pronto, É, e agora a galera vai escutar o eles vídeo, nem vai iam, escutar a gente. eles nem estavam Eles nem escutando estavam vocês escutando a também. gente também. Ah, porra, aí é Verdade, chato. agora tá escutando, guys. Agora tá escutando. Agora Agora tá vai. bom. Barará, barará, Calma, guys, é a primeira live, barará, tem imprevisto. Né? Olá, Ô, mas Monerque. pergunta, o que que tá precisando pra criar então? Então, ó, a gente tem. Cara, eu A até gente já é um vi. damage Eu vou dealer. criar um bárbaro. Bárbara é damage dealer. Mas o bárbaro, ele também tem bastante vida, né? E eu vou estar curando, então ele vai acabar tankando bastante também. É, eu vou ser o meio que o tanque parrudo que vai na frente. A gente precisa de talvez um mago ou talvez alguma coisa range. É, eu tenho vontade de jogar de mago nesse jogo, porque deve ser da hora tacar fogo na Babilônia. Eu vou criar meu boneco aqui enquanto isso, porque eu tô moscando aqui, não tô É, não, criando nada. eu tô criando Eu aqui enquanto isso, né? Tô também não vendo. tô. É que eu Paladinho não também sei. seria bala, hein? Tá precisando de um tanque, não tá? Eu acho que eu vou ser tanque, porque eu sou bárbaro, tá ligado? Mas o Baba, ele não é tanque, cara. Tanque é uma coisa, damage Ele é dealer melee é porrada, outra. mas se você quiser ir. O que É que é que o o tanque pra bárbaro vai você? acabar tancando porque eu vou estar curando ele, né? Mas É, o, mas sei lá, o quem. paladino Um tancaria mais. buffer, né? Você vai o quê, Tem Anox? que A gente tem que. paladino. Anox, você tinha que fazer um range damage dealer. Então, eu posso ou fazer. Eu sei que aqui tem Hunter tipo BM, tá ligado? Eu queria jogar com ele. Era o que eu Então. tava jogando, na verdade, quando eu fiz o save que os caras quitaram lá, tá ligado? Então, E é se da hora quiser. que ele sai invocando uns bichão, né? Beleza, faz aí. Eu vou fazer tanque, então. Então, só que eu tô em dúvida entre esse ou o magão que o Yoha falou aí, tá ligado? Porque mago, bom, na maioria das vezes que eu vejo mago nos RPG é um monstro, né? É, mago é bom Só também. bola de Mago é fogo. melhor do que o caçador. Demorou, pode ser mago. Okay, eu sei que. Feiticeiro, talvez. Deixa eu ver aqui. Eu vou O que ser o será que fica melhor dragãozão. pra mago, mano? Agora a classe. Vamos ver aqui. Subraça, olha só. Esse jogo é muito complexo. Ele tem um monte de coisinha que você pode alterar do teu personagem. Eu gosto de Tá. jogo assim, com É, customização. então. Tô pensando aqui agora, hein? Agora o Henrique me deixou na dúvida aí, mano. Falou que o Hunterzão é podre? Isso aí é triste. O Paladino é muito bom, Henrique. O Paladino é bom. Você vai querer fazer o Paladino seguindo balinha ou fazer o Wolfbreaker lá? Quebrar o juramento?
Ah, cara, eu não sei. Eu não sei se eu queria fazer paladino. Eu tô perguntando se você tá falando porque é muito, tipo, muito bom, tá ligado? Porque senão eu acho que eu... Tô vendo com meu irmão aqui, meu... Eu acho que eu vou fazer um druida tanque, cara. Um druida? Um druida tanque? Será que dá pra fazer um druida tanque? O druida dá, tem dá a forma fazer, de um urso, ele é tanque. Então. Eu acho que eu vou ser um druida tanque, mano. Ou vocês que são os manjadores, Henrique, qual que é a melhor raça aqui pra mago? Deixa eu ver se tem algum... Você opa! É que tem... Deixa eu ver aqui. Tem gente aí, hein? Eu tem gente ali no bunker, a maravilha. Não importa tanto assim a raça, o Anox. Não? É, porque eu quero ser, sou eu bola de fogo, irmão. E o calor tá de matar, entendeu? É, meu irmão tá falando aqui, ó, que... O que importa mais é se tem visão no escuro e se anda bastante, né? É. Compra. É, como funciona o multiplayer? A gente joga, cada um vai controlar um personagem. E é isso, a gente vai ter que zerar o jogo. Não pode morrer, se morrer, o jogo fecha. E é isso, é assim como funciona. O jogo é um jogo de turno, RPGzão clássico, longo para caceta e difícil, de certa forma. Ainda mais no modo honra. Oh, é, ah, é esse Race Pitres, oh, Henrique. You can move 9 metros por turno. Qual que você pegou? Eu tô de elfo. É, o elfo é da hora. Ele é imune a sleep. Os caras não podem fazer você dormir. Ele tem resistência a charme. Ah, então é elfo mesmo. Eu sempre gosto de elfo. Sempre O tanque ele tem que ter armadura pesada, né? Acho que não dá pra fazer tanque druida, não. Só que os únicos que tem armadura aí, ó. pesada é o guerreiro e o paladino. O druida ele tanca por causa da forma do ursão lá, né? É, mas ele não é Você pode feito pra aprender ser a tanque, armadura né? pesada, não pode? Dá pra aprender a armadura pesada? Não lembro. Eu acho que você pode aprender a armadura pesada, Dá mas com não os aprende fácil, talentos, né? É verdade, né? né? Às vezes dá um pouco mais de trabalho, mas dá também. Tá bom, vou druida tanque porque aí é legal porque eu tenho que, tipo, pensar pra fazer a build e ficar tanque. Então, bom, E o vou bom é editar que minha ele é bem aparência aqui. versátil também, vai ajudar bastante. Eu sou um reptiliano, mano. Do planeta dos Criando Anunnakis. meu bonequinho aqui. É, eu tô vendo as coisas da classe aqui primeiro. Bom, é o Wizard mesmo, né? Tem um Warlock, Sorcery. Não, acho que é o Wizard mesmo. Então os Quero tacar chifres são fogo muito no mundo. grandes, mano. Pô, foda é que eu vou ter que ser chifrudo. Mage Hand. Todo mundo passa por isso, Monark. Eu Mas já sei. diziam as más línguas, né, Monark? Um homem sem chifre é um homem indefeso. Né? Ou no caso, um réptil, né? É, nesse caso, sim. Pensa, você tem um chifrão, você vai se proteger dele. Faz sentido. É, isso aqui, o Wizardzão. Pior que eu já queria criar um mago mesmo, deve ser maior massa jogar de mago nessa porra aqui. Mago parece ser legal mesmo. Eu nunca joguei de druida, É, por isso que então. eu quero jogar de druida. Beleza. Minha cara tá Já usei legal, um eu jogo de acho. druida, achei legal. É o. Como é que era? O Picanha Paulo? Picanha Paulo, filho. Melhor druida do Brasil. Cara, esse nick era muito engraçado, cara. Vai tomar no cu, Vou firmar. mano. Vamos Cabeça, ó, meu Wizard. boneco tá ficando estiloso. Genitália, vulva, pênis, padrão. Vamos no padrão, eu não sei o que um lagarto tem no meio da perna, O Monarcão vai ser transgênero no jogo, hein? né? Bom, os répteis, né? Eles põem ovos, né? Não sei como que funciona o bagulho pra eles. Estamos assistindo. Você já jogou esse antes, Monark? Não. Quer dizer, sim, já joguei, mas nunca zerei esse jogo, na real. Pergunta, fala Monacão e Coca. Queriam convide o Gorgonoide. Ele aceita fazer um papo com vocês e acredito que vocês teriam um papo super maneiro. Na moral, de boa, o Gorgonoide parece ser um cara legal. Vou chamar ele sim.
A voz do Coca tá baixo. Será que a voz de vocês estão baixas? Deixa eu aumentar aqui no... No Discord. Cadê o Discord? Discord aí que fica bom, é. É, o Anox tava bem baixo mesmo, você também tava acima do... Abaixo do volume natural e o Jack. Jack também tava baixo. Vai, fala aí agora, vocês. Alô? É, agora tá alto. Alô? É, espero que não esteja mais alto que minha voz agora. Mas, vambora. Galera, aí, se ficar ruim, vocês me falam aí. Eu tô acompanhando o chat aqui, principalmente o chat do... Do Bunker. Entra no Bunker lá, galera. Assina o Bunker. Bunker555.com/live. Assina lá, entra lá. Cuidado para não vazar a rola. Não sei se vocês conseguem ver. Tá muito longe a câmera. Monark, você é foda. Enquanto estiver fazendo conteúdo, irei te acompanhar. É nóis, Bill. Tamo junto, cara. Obrigado por estar aí. Vai pro Bunker 555, lá é o melhor lugar para acompanhar, cara. Se você quer acompanhar de verdade, é lá no Bunker 555. Bom, vou continuar aqui editando o personagem. Vamos ver. Arte corporal. Um gnominho aqui. Piercing. Eu tô vendo que esse... Ô, Henrique, esse background aqui... Qual será isso que é o melhor? Isso influencia na... Ai, caralho, peraí. Deixa eu botar aqui. Deixa eu ver. O meu tá charlatão. Ah, tem como mudar isso aí. Não, as proficiências, as perícias vai mudar, dependendo do seu background. É heterocromia? Deixa eu ver. É, eu gostei do que ele fala aqui. Você é um expert em manipulação, já achei massa, já. É, tipo, manipulação é bom pra quem for fazer os diálogos, né? Ter carisma. Não, eu não quero fazer diálogo, não. Eu quero sentar o dedo em todo mundo, filho. Tá bom, esse carinha aqui tá normalzinho. Criei meu boneco, hein, guys. É, o meu tá quase. Eu só tô decidindo como que vai ser meu rabo. Olha esse visual. Deixa eu mostrar. Vou setar uma bind pra mutar o Discord quando eu quiser falar com a live, que aí não atrapalha. É, esse aqui é o rabo mais da hora. Ah, eu vou de nobre, fio. Pai, vai de nobre. Monstrão. Prosseguir. Constituição, força, entre sabedoria. É sabedoria, né? Sabedoria é o mais importante da classe. Prepare spells. Teste de resistência. É, sabedoria é bom até. É, agora eu vou editar a aparência, vamos lá. O nome vai ser Anunnak. Prosseguir. Aí, quem que vai ser a minha... Aí não dá pra ser um sombrio, né, também. Sei lá, vou colocar uma elfa aí. Gostei desse aqui. Tanto faz a elfa pra mim, deixa eu ver. Nossa senhora, eu quero uma elfa, velho. Era uma orc, não. Tô obrigado. Não, meio elfo. Os meio elfos parecem ser mais... Pô, aqui ele não consegue manter no meio elfo. Aí tem a demoninha. Dá pra você ser o demônio aqui nesse jogo. Tô vendo. O que é isso? Tudo tem que ter coisa do Satanás hoje em dia. É, tá ligado, né? Demônio for the win, fio. É, fala isso longe de mim. Beleza, isso aqui... Aqui tá legal. Pô, é difícil uma mulher Glory bonita alert. Aqui, hein, mano? Só tem trambuco, velho. Olha esse cabelo verde. Cabelo rosa. Isso aqui... Isso aqui parece muito moderninha demais. Puta, vou colocar lá. Será que eu vou colocar uma tatuagem na minha cara? Cara... Ah, nem fudendo. Difícil, hein? Eu não quero que seja uma demônia, não, mas muito feio. Aí, muito feio. Meu Deus, eu vou ter que fazer eu, é? É tipo... É... Eu não quero... Você quer que, tipo, o seu guardião seja o demônio? Eu não quero, mano. Quero que seja outra coisa. Essa não pô. Sabe é que é demônio do bem. Prefiro o anão. Eu fiquei clicando em aparência aleatória, até sair alguma coisa mais ou menos.
É, tá difícil aqui. Ah, cabelo é... Bom, se bem que eu sou um lagarto, né? Eu preciso pensar o que, que um lagarto ia achar bonito, né? Eu acho que... Talvez isso aqui... Não, demônio não, eu não quero demônio. Vou pegar um orc. Um orc faz sentido. Tá da hora, já. Nossa, nem fodendo. Olha esse thread. Feio demais esse thread aqui. Esse beleza. Tá da hora pra porra. Vai ser essa aqui a minha diva. Vai ser mais um homem que qualquer outra coisa. Ah, não. Essa é muito broxante. Ah, pode ser essa aqui que parece asiática. Vai. Aventurar-se. Eu não decidi muita coisa. Esse negócio de decidir se você é um sábio é porque eu tô de escuridão, né? Deve ser por isso que eu não consegui, não tive que decidir isso aí. Bom. Eu tô pronto, galera. Isso daqui, ó. Ah, peraí. Nossa, pior que eu não escolhi. Só dá pra escolher isso? A origem vai te dar bônus pra jogar o dado novamente se tu seguir o roleplay. É, faz sentido, né? Qual é a placa de vídeo, Monark? Eu não lembro, é uma 4070, eu acho. 4070, acho que é. O som do jogo está bem baixo na live, ele falou ali, deixa eu ver. Vou dar uma aumentada um pouquinho aqui no som. Tieflings não são demônios, Monark. KKKKKK. Olha, pra quem não é demônio, parece muito como um, né? E ele sofre mal preconceito por causa disso, provavelmente. No jogo, né? Eu seria um racista no jogo. Tem até umas opções de diálogo. O Monark já chegou, eu não quero que seja o demônio, meu amigo, não. Os caras não são demônio, tá ligado? Pô, mas eles são vermelhos e tem chifre. Então, no nosso roleplay, você não é meu amigo, cara. O meu é amarelo. E tem rabo também. Se bem que eu tenho chifre e rabo também, só que eu não sou um demônio, eu sou um Anunnaki, né? Na verdade, eu sou um alienígena. O meu vai ser um... O meu vai ser um gnominho aqui, tio. Um dwarf. É gnomo não, né? Dwarf. Como é que fala? Anão, né? Ou não, ou vai ser uma demoninha. Acho que vai ser uma demoninha. Vem, demoninha danada. Escolhe aí, vambora, que a galera tá esperando aí. Tô acompanhando beleza. O chat aqui, deixa eu ver o Twitter. Eu tô terminando aqui também. Monark Gamer. Correndo aqui. ET Bilu de Chernobyl. Shadowheart é mais gasosa. A Shadowheart é bonitona mesmo. A temporada de caça. Anélio, a placa de vídeo do Monark é o PlayStation, PlayStation 5. Deveriam ter criado o Anão Moura. Verdade, porque né? Seu companheiro não é o Anão Moura, Monarcão. Verdade, né, cara? Eu não quero ficar zoando ele, não. Ele que é chato, eu não sou chato, não. Muito bom. O meu é um onde ele tá fazendo live ainda aqui? Eu tô fazendo no Bunker 555, cara. Entra lá, bunker555.com/live. Foi mal, Henrique. Fala aí. E o nome do meu boneco ainda é Tinhoso. Aí não é um demônio, né? Aí não é um demônio. Ah, mano, eu acho que vai ser isso aqui mesmo, a tiazinha aqui, meia elfa, meia humano. É nóis, fia. Flandes. Eu tenho iniciativa, isso é bom pra tanque, né? Não sei. Eu sei que a iniciativa, quanto maior, você começa no turno primeiro, né? É. Sempre bom, né? Olha lá o bichão. Geralmente quem tem iniciativa alta é ladino. A cutscene tá rolando porque todo mundo já deu pronto, é isso? Já terminou? Aham. Uhum. Ah, nice. Os caras com umas naves telepáticas. Que são naves, mas também são ser vivo. É, na verdade a nave dele é tipo um barco montado numa lula gigante, flutuante. É, agora que você falou isso, eu nunca mais vou olhar da mesma forma. E aí ele controla a Lula pela cabeça.
Tá vendo? Os Lula fudendo até os mundo mitológico ali, ó. Todo mundo que o Lula encosta é teleportado pra ser sequestrado. Morre. Na câmera vermelha do PT pra ser doutrinado. Aí eles vão colocar os vermes nos olhos das pessoas. Então o inimigo desse jogo é o PT. É a cultura woke. Aí, ó, chega os caras com os dragão estão contra o PT, por isso que eu sou um reptiliano. Nossa, arrancou o braço do nave. Aí o cara sente nele, tá? E esses são os Groshirak, né? Não sei como que fala no nome do jogo. É os Orc, né? OP, o dragãozão é OP, né? Vamos só ser sinceros. Mas achei meio essa chama aí meio fácil, meio... Não pegou fogo em nada. Aí a Lula é OP também, teleporta, vai pra Sibéria. Os dragão não quer ficar pra trás, teleporta também. Imagina se a polícia fosse desse jeito, eles trocam de dimensão pra ir te buscar, velho. Foda-se. E os caras vão atrás, velho. É, pio, foda-se. É, a Ordem dos Dragão, pô. Meus parça. Explodiu o poço de óleo lá, de gasolina. Também os caras colocam o tanque de gasolina no meio da parada, pô. 1-0 pros dragãozão aí, hein? Fogo na Babilônia. Foi muito bem feito essa cutscene. Quando você vai jogar o Elden Ring, Monarcão? Vamos jogar quando lançar lá um negócio novo, expansão. DLC? Sim. Ah, DLC é tipo uma expansão, né? É a mesma coisa. É uma Lula, é um caramujo. É um caramujo, na verdade, né? Agora tem os demônios. Não é demônio, cara. É Gifiank. Tá ligado? É esses aí, tão cara de demônio. Gifiank. Pior que tem demônio nesse jogo, né? O demônio até fala com você um dia. Tem demônio sim. Tem como fazer um pacto com ele, inclusive. Vamos vender o Anox pro demônio. Eu vou fugir do demônio. Eu vou tacar é fogo nele. É, eu tô suave de fazer pacto com o demônio. No Divinity eu fiz, tomei no cu. Eu vou fazer um comentário, então. Os Gitianks eram escravos dos devoradores de mente. Eles conseguiram se libertar e desde então é o motivo de vida deles exterminá-los. Caralho, saquei. Loucura. Começou, hein, guys? Nem lembro como é que joga mais, mano. Eu também não, vou ter que relembrar. How you ended up amidst these hellish flames is just as hidden. You have nothing in your skull. Besides your name. Cadê? Tá todo mundo vivo aqui, né? Eu tô aqui, ó. Ó, o Anox tá aqui com o maguinho dele. O Anu, quem que tá? Tem alguém ouvindo um diálogo aqui já. Será que a câmera tá em cima da legenda? Da galera lá tá conseguindo ver a legenda, Coca? Deixa eu ver. Esse é o problema, né? Porque é importante, esse jogo é importante ter a legenda. Tá tampando um pedaço. Pera aí que eu vou mexer na câmera. Coloca ela um pouquinho vou mais pra cima. Minimizar seu jogo rapidinho, pera aí. Eu acho que pode até diminuir um pouco a câmera. Ou coloca ela no canto superior ali, né? É tinhoso. E troca calma, inverte. Eu vou inverter ela, vou inverter ela. Boa. Pronto. Sim? Isso. Aí tá melhor. Aí a galera vê as legendas, vê o chat, consegue ver o que tá escrito ali de boa. Então já era.
Só minimizar aí e colocar no jogo. O lance de virar a câmera? Mudo. Lembro agora. Caramujo. Não é caramujo o nome do negócio? Caracol, sei lá. Vamos ver. Aí a gente tem que votar aqui agora? Como que funciona? É, acho que a gente vota e aí o mais votado escolhe, né? Sim. Torturer behind this cruel prank will meet your malice when you get out of here. Tô puto. Now that sounds like your first good idea. Eita, mataram o bagulho? É, acabou o diálogo, parece. O negócio aqui, ó. Tá ali. A gente tem que... é o monarca, entendi. A gente tem que pegar tudo que tem aqui nesse começo, tá ligado? Explorar tudo, pegar tudo. Quanto mais recurso a gente pegar, e como a gente tá em quatro, a gente pode sempre se dividir e cada um ir pegando um canto, entendeu? Porque a gente vai precisar de recurso. Quando você tava aí conversando, eu rapelei tudo já. Ah, então bora. O bicho é rápido. Então vambora. A gente tem que fugir da nave, galera. A gente tá presa nessa nave, ela caiu por causa que os dragão invadiram. E agora a gente tem que se libertar e fugir pro mundo real. Tem alguma coisa que se ganha? Tem um bicho pra conversar aí. Quando conversa com esse bicho aqui, não? Não! É, ele vira um aliado aí, né? Se ele sobreviver aqui, lá na frente ele aparece de novo. Como aliado? No dois. Ah, é? Não sabia disso não, cara. Olha lá, que interessante. E quem que... como que a gente faz ele sobreviver, então? Acho que é só não esmagar ele. É só você não matar ele aí e ele sobreviver à luta aqui, né? Mas daí você vai estar controlando ele, né? É só não colocar ele sob muito risco. Entendi. Vai dar pra aproveitar ele bem. Então eu vou conversar aqui. Começou o diálogo? Eu comecei. Deixa eu começar os diálogos, porque... se o diálogo não tá acontecendo automático. Então, eu tenho que clicar toda vez ali no bug dele. Tem que clicar na orelhinha, é. Será que não tem que mudar alguma opção? É, eu ouvi dizer que eles tinham colocado uma função que começava automático, né? Tá meio baixo demais o jogo mesmo. Não tá. O cérebro tá pedindo ajuda. Vamos ajudar ele. Acho que não há... me diga o que fazer. Remova-nos desse corpo. Tá, então eu vou... Eu tenho o quê? Eu tenho sabedoria, né? Eu tenho a... destreza era melhor? Eu não sei. Eu tenho bastante força também. Mas aí eu matar o cara, né? Vamos lá. Tem bastante... Quer quebrar o crânio do cara? Beleza. É, a gente... Ei, mente, deixa eu adicionar o bônus. Adicionei o bônus. Sim. Nem precisou. Não precisou. Mas eu tenho orientação, pô. Quando for assim. Eu acho que eu adicionei a orientação. Aí, o cérebro deu sorte, hein? Os deuses da sorte queriam que essa abominação sobrevivesse. Quando nós chegar no acampamento dos druida, monarcão, aí a live fica só no bunker, hein? O que eu faço aqui? Poupa a criatura? Se você fizer esse aí, ele vai ficar, tipo, lobotomizado. Aí, mais pra frente, ali, se você não quiser enfrentar um outro bichinho, ele não vai atacar nós. Mas eu não sei, tipo, o quanto isso impacta. Eu sei que se você falhar nesse teste aí, ele vai virar inimigo. Entendi. Ah, vou poupar, então, ele, velho. Ou é ruim se a gente poupar ele? Eu tenho vantagem aqui. Não, pode poupar. Eu tenho vantagem na destreza. É, mas é, tipo, acho que a dificuldade é 15. Ah. De poupar ele? Quanto você viu que é 15? Não, de... Não, eu já joguei, pô. Eu sei que é 15. Ah, entendi. Então vamos poupar ele. Vai lá, pequeno cérebro. Seja feliz. Do nada... Esqueci disso. Patas. O cara tá feliz com a gente. Listening. Something behind your eyes seizes in recognition. We must go to the helm. The helm, we are needed.
Nossa, essa vozinha dele é tão... está bem, vamos lá, vamos embora. To the helm we go. We are going to the helm. Aí, tamo vivo. Ah, agora ele é nosso amigo, é isso? Aham. Acho que sim. Caralho, eu nunca tinha feito isso, não. Tá porra, eu controlo o cérebro esquisito. Ih, caceta. Tem alguma coisa ele aqui, pra não? Te seguir, aí você vai andando, ele vai te seguindo. Acho que aqui em cima, não. Então, vambora. Largou o cérebro lá em cima. Eu tô lendo o chat, sim, cara. Eu tô lendo o chat do Bunker 555. Quiser falar comigo, vai lá no Bunker555.com, que é o chat que eu tô lendo mais, entendeu? Eita porra, é o pau quebrando ali, velho. É, tá. Meu jogo tá lagadaço. Que é isso, mano? Olha essa porra toda rosa. Caralho, cara. Eu tinha visto o boneco, meu. Tchau. This is your end. Cala a boca, filho. Your head drops and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. Head. What is this? You are no thrall. Blackith blesses me this day. Together, we might survive. Beleza, ela ficou feliz. We carry mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed, bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be geish. Mind flayers. Então a gente tá com os parasitas na nossa mente. E em alguns dias a gente vai virar zumbi. Basicamente é isso que ela tá falando. Não zumbi, vai virar aqueles bichos lá esquisitos, né? A gente vai ter nossa mente dominada. Pô, tem uma opção no jogabilidade aí que você consegue ativar o escutar conversas. Aí acho que escuta automático as conversas. Aí não precisa ficar clicando na orelha. Entendi. Aonde que tá isso? Nas opções de jogabilidade. Tá, dentro de alguns dias seremos geek, devoradores de mentes. E aí, fala o que aqui? Escutar conversas. Ó, vou escolher a que o Monark votou ali. É jogabilidade? No menu. Ah, é, como eu tô em inglês, né, mano? Eu tô todo perdido. Gameplay. Então, controlar a nave, então. Vambora. O meu boneco é o maior peito peludo, mano. Né, já viu? Murilão. Começou a batalha, hein, guys? Quem começa a fazer a moto. É nosso turno, né? Todo mundo pode se movimentar, acredito. Ah, entendi. É que tá mandando eu controlar a Lazel? É que, tipo, você tá selecionado ela, né? Mas como tá, tipo, todo mundo um do lado do outro ali, ó. Dá pra todo mundo se mexer. Controla ela aí, Henrique. Vou controlar meu boneco ali. Vou dar uma paulada no bicho. Vamos ver. Então, não dá pra me controlar, não. Ela tá com você. É? Uhum. Já fiz meu turno aqui. Eu peguei uma poção de vida aqui, muito foda. Tô curioso, hein? Mexe comigo, né? Toma uma bola de fogo na cara aí, meu. Eu não sei se eu tenho, não tenho nada que ataque à distância, eu acho. Vou dar uma flechadinha aqui. Ela tem um arquinho. Eu tenho sopro elétrico. Mas ele não é à distância, ele é ataque em área. Ali. Chicote. Pô, tá aqui um fogo na cara do bicho ali, mas... Onda trovejante, também não. É, eu não tenho move speed suficiente pra fazer nada. Deixa eu ver o cérebro aqui. Vamos lá, cérebro. Precisamos pegar um rato rosa também pra ter o pink. Falta se passar o turno, Monarcão. Pronto. Bom que o cérebro tá tancando. Vamos
Ah! Não pude fazer nada, só olhei. Vou pegar aqui o... Ó, tem uma... Ele deve ter usado alguma magia. Tem uma balestra ali. Vocês estão usando magia. Não, vamos... não sei o que os caras estão fazendo, eu tô só andando. É que quando eu ia matar o bicho, alguém matou. Fica na restauração ali que vocês recuperam os pontos. Aí, ó, curaram aí. Aqui, boa. É. Vamos subir. Oração, tem não, alguma outra coisa aqui? Já, você, Henrique, que conhece as coisas? Boa. Aí tem uma espada. Não, aqui tem quase nada, pode ir. Tô só luteando os corpos aqui, pra depois nós, né, vender as porcarias. Aham. Uhum. Vamos lá. É bem bizarro, né? É como se a nave tivesse sido construída dentro do corpo do bicho. É bizarro isso aqui. Mind flayer machinery. Watch what I touch. Vocês matam esses NPC pra ganhar XP, não? Que a gente tem que pensar que a gente tá jogando no hardcore máximo, né? E se morrer, acabou. Pode ser que a gente morra agora e acabe, entendeu? Não, mas acho que não vai acontecer nada, não. De muito complicado pelo começo do jogo. Porque se a gente for matando esses caras, a gente consegue pegar XP. Eles dão 20 de XP, entendeu? A gente tem que soltar a Shadowheart. Ah. É, não, a gente tem essa foto. Olha o cérebro aqui. Tem vários cérebros aqui, que foi essa? Puxa, eu não tô dando dano nenhum. Eita, ixi, porra. Alguém começou a batalha. Ixi, o Monark tava batendo nos bichos ali, os bichos ficaram vivos. Eita, que bicho. Caralho, tava isso. Tava batendo nos cultistas sacrificados. Olha aí, eu não sabia que eles ficavam vivos não, mano. Ficou vivo porque eu apertei o console aqui. Se matasse eles enquanto ele tava lá, não dava XP. Tem certeza? Eu achei que dava. Tentei bater aqui, mas não rolou, hein. Deixa eu ver aqui, ainda falta o meu personagem fazer alguma coisa. Eu não tenho ação, vou só encerrar o turno. Fiquei enfurecido aqui. Ele tá puto. Achei que ele tava... Bom, vai lá, cérebro, faz alguma coisa. O cérebro até que dá um danozinho bom. Aí, matou. Matou, boa. Aí, ó, 20 XP. Ó, tem gente... Vai ter um cérebrozinho andando por aí, não ataca não. Ai, já passou aqui. Correndo já. Então, ele aí, ó, começou o diálogo automático agora, não precisei fazer nada. É, eu também. Eu vou olhar, eu tenho que pegar um negócio. Vamos pegar o negócio, vai. A gente tem que libertar ela. Eu sei que tem uma pedra aqui, né? Pra cá. É no gameplay? Na onde mesmo? O que tem que mudar? Nem mudei até agora, tô moscando. Aí, ó, a chave de ouro. Essa é a chave de ouro? É, né? É escutar conversas, mano. Câmera options. Default line set. Runa. Pegar uma runa aqui no corpo do bicho. Tem um baú aqui. Vou pegar umas poções de cura no baú aqui. Eu vou libertar a menina lá. A gente liberta ela e ela vai embora, né? Porque já tá em 4. É, ela vai pro acampamento daí. Faint images appear in your mind. É, mas agora que, né, não tem nem acampamento, nem sei o que acontece se tiver tanta. Porque a Leisel tá no grupo também, né? Acho que ela vai andando junto com a gente aqui pra fugir, será que não? Será? Pode ser. Vou encaixar no console ali e acordar a menininha. Tu não gosta de jogo de turno, não, Rafael? Vamos lá, vamos liberar ela. Connection. Authority. Vou abrir. Que ordene o casulo. Bom, tem o bônus de sabedoria. Sucesso automático. The biomechanical brain of the console
process your command. Tá, eu entendi, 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 entendi. Aí, liberou ela. Eu vou tentar fazer. Ah, vocês querem ver o diálogo? Ué, a galera acha que quer ver, mas não sei, por mim. Se a galera quer ver o diálogo, será? O Monark tá com pressa. O Monark ele tá, nasceu de 7 meses. Ele tem pressa. Não, eu vai jogo o jogo pra jogar o jogo, né? É que sempre é um diálogo bobo, tipo, vem aqui, me ajude, tá? Beleza. Tudo bem, vamos nessa. Eu sou o Anunnaki. Looks like you have a full complement already. We'd make for easy targets all grouped together like that. I think I'll take my chances alone if it's all the same. Less conspicuous. Good luck. Ela não aceita. Se a gente tem muita gente, ela não aceita entrar. Esse artefato aí é importantaço, né, pra história do jogo, esse negócio que ela pega aí. Eu acho que é. O negócio é matar ela e pegar pra nós no comecinho. Agora a gente vai ter que enfrentar os demoninhos, né? Então, sim. Henrique, você que é mais experiente, a gente consegue matar o demôniozão ou melhor só correr? Peraí, não vai ainda não. Então, ai. O demôniozão dá muito trabalho de matar. Peraí, não clica no negócio de curar ainda não. O demôniozão dá muito trabalho de matar. O outro dá pra matar e ganhar experiência, daí a gente já chega na ilha nível 2. O problema é como a gente não lobotomizou o bichinho que ainda tava com medo de falhar e ele morrer. Eu acredito que se a gente matar o Mind Flayer, ele vai virar inimigo. Mas se a gente matar o Mind Flayer e já apertar pra ir embora... Hã? E se esperar ele morrer? Se a gente esperar ele morrer, a gente não ganha experiência. Ah, não? A gente deixa o cara batendo nele até ele... Ele tá quase morrendo. Daí, nós termina de matar. Eu vou colocar uns bagulho pra explodir ele lá. Daí, ixi, a gente ganha experiência dele. Na parada. Não, entrou do ainda lado não. De vocês aqui. Ah, disse que iniciou a conversa. Eu vou bufar o 6. Vai pra perto aqui, tipo aqui assim, ó. Vem até aqui. Mais ou menos. É, eu tenho que me curar ali. Peraí. Mas eu vou curar o 6. Só deixa eu bufar o 6 primeiro. Pra eu poder pegar... E recuperar o caralho. Vambora? É, vambora rápido pra durar a benção. Eu pisei na porra do fogo, vai tomar no cu, já tomei dano. O Monark pisou aí também, velho. Tá pronto pra assumir o controle? Nossa, eu tô perdendo dano de vida até agora, meu Deus. Vixe, isso é ruim mesmo. Nossa, o jogador recusou o pedido. Alguém recusou o pedido, não sei quem foi. Minha benção indo pro saco. Quer refazer a benção? Assumi o controle, eu dei sim. Agora, cara, assim, agora não dá mais pra gente. Já usou o bagulho, é. Nós já usou a. Ah, ele não é infinito? Eu achei que era infinito aquele negócio. No modo honra, não. Você usa o bagulho e acaba. Ah, entendi. Caralho, jantou a cabeça do mano, viado. Jantou mesmo. Caralho, o Lula Molusco tá puto. Nossa, mas o Lula Molusco foi jantado agora também. Pô, nós vai tentar catar a espada do monstrão? Eu vou pegar, eu vim com a magia pra fazer ele dropar a espada. Ah, é? Vamos ver, né? Tem duas chances, né? É o... Command. We will deal with the gate after we escape. Not the nerves. I like to smell them. Beleza. Eu tenho bastante iniciativa. Vamos ver o que eu faço. Um monte de bicho pra nós matar. Eu vou... Vou meter um raiozão no bicho. Não, vou só meter porrada nele mesmo. Porra. Paiou. Vamos ver isso aqui. A porrada, amigo. Parece que não deu. Ué? Eu tinha que ter usado 100 antes da porrada. Caralho. Você vê que eu jogo bem. Aí, minha vez aqui. Vamos lá. Eu também. Nem sei o que eu faço aqui agora. Quem quer me atacar aqui melhor? Ah, ainda tem o bichão aqui. Fazer ele atacar o porco. Caralho, o porco tem um tá porcão, quase morto. Cara. Eita, o porco sobreviveu. Errar também. Matei. Pô, 3 de experiência só? É menos experiência que ganha no modo honra?
Não sei. Acho que não, não, não sei, na verdade. Deixa eu ter que controlar o Fiank aqui, deixa eu ver. Bom, vou passar aqui. É louco, pega esse mago, putaço. Aí, boa, matamos tudo. Ali também. Quem tiver play, joga play. Encerrei o turno aqui, ó. Vamos ver, o que que eu faço aqui? Eu só corro e ignoro? É, pode correr e ficar pro lado de lá. É que eu sou o tanque, né? Se quiser eu fico aqui. É, na verdade não. Você pode passar e ficar pro lado de lá. É que nós vai passar os bichos, nós não vai matar eles. Nós vai só correr. Não vai atacar os bichos, nós vai só passar eles. Daqui a pouco vai aparecer mais dois bichos fortes nas nossas costas. Que se nós tiver pro lado de cá, nós tá fudido. Caralho, já começou um save no modo honra, Henrique? Ainda não. Já, tô jogando com o Elias. Comecei um sozinho e um com o Elias. Então é só meter fuga, não é pra passar o... É, eu tô passando fogo ali. Ó, vou tentar fazer o bicho soltar o bagulho, mas 50% de chance. Ó, existiu. Salve. Tem mais uma chance. Puta, essa arma parece ser foda, hein? Ah, porra. Ela é forte no comecinho. E agora, guys? Quem tem que passar o turno, passa o turno. Eu fugi mais pra frente aqui o máximo que eu conseguia. Vou usar minha fúria só pra ficar puto. Vou encerrar. Putaço 100%. Vou usar aqui a Laizel, peraí. Quem que tá pra lá? O Tinhoso tá pra... Ah. Pronto, passei o turno. É que faltava controlar a bonequinha aqui. Tá. Turno de saco da pancada. Bom, eu vou mandar uma disparada também. Tem um cinto aí na frente aí, mano. Mandar uma disparada. Só não passa grudada no bicho, senão você vai tomar um golpe de por trás das costas. Sim. Né? Beleza, passei aqui. Nossa, mas o demônio tá piando a espada no bicho ali, forte, hein? É, ele é bem mais forte do que o bicho. Esse zimp na frente aí, tio. E o cérebro, eu faço ele morrer ou ele fica com a gente? Bom, vou tentar salvar o cérebro. Olha, caiu a arma, hein? É louco, mano. É só muqueta voadora pra todo lado. Ô, Coca, pega a arma. Nossa, meu jogo tá extremamente lagado. Tinha que ter pego a arma. A espada? É. Pera aí, nossa, vou tentar, verdade. Vou tentar, calma aí. É que eu não vou, não vai sobrar ponto de ação, eu acho. Aí depois pega e tira do inventário dela e manda pro seu, porque senão... Não sei como que vai fazer pra acessar o inventário dela. Vou tentar pegar, pera. Eu encerrei o turno. É a vez do cérebro. É a vez do cérebro? O cérebro não tem mais nada pra fazer. Vai amassar meu boneco. Não é nada, é um zinho de dano só. Mó paz. Bom, eu vou... Deixa eu tentar pegar a espada, cadê? É a vez do Monark. Não sei o que eu vou fazer. Acho que eu vou dar uma flechada nele. On my way. Ó, passei aqui. A arma caiu. Vou tentar pegar a arma do bicho. Pegar uma água ali, já volto. Estão me ouvindo ou não? Não deve estar me ouvindo, né? Meu fone sempre buga, meu. Sempre buga quando eu saio de alcance aqui. Eu tenho que vir aqui no Discord e arrumar. Cadê? Ah. Alô?
Por que, que eu não tô ouvindo? Então tá, assim. Então tá bom. É, pra mim tá lagadão, não tem problema. É o Monark que é o cérebro. Não clica no bagulho pra ir embora ainda não, hein? Por quê? Porque senão... Porque eu tô fazendo o bagulho aqui ainda. Eu vou colocar umas bombas e explodir o Mind Flayer pra ver se pega a experiência. Entendi. Entendi. Vocês têm alguma... Tem o quê, Henrique? Alguma bomba? É, se tem alguma magia de que taca fogo? Eu tenho. Tem? Eu não tenho, não. Tem? Eu tenho um raio. Aqui. Ah, então beleza. Então volta. Então a Nox volta um pouco aí pra me ajudar aqui, que eu vou colocar os bagulhos e explode. Demorou. Ah, o devorador de mente tá vivo ainda. 40 de vida. Aqui, ó. Quando for pra explodir, você dá um toque. Tô aqui, ó. Pera aí. Apesar que eu também consigo explodir. Não podem tentar matar os dois? É o que a gente vai tentar fazer, cara. A gente vai tentar matar os dois. É, né? Vai matar um só aqui. O outro tá muito forte. Pera aí, viado. Ué, mano, não fiz nada. Eu pensei. Comecei a ouvir uns barulhos aí. Pensei que você tava atacando o bagulho. Tô perto demais. Tá ligado, né? Taca ali fogo e foda-se. É, espero que aqui onde eu esteja não vá pegar em mim, né? Porque... Taca aí, pode atacar. É no roxinho, né? É. Caralho, será que vai matar? Que isso? Matou. Agora corre e clica no bagulho aí. Esse aqui não vamos fazer nada, né? Vamos só fugir. Você já tinha passado o turno, né? É, eu já tinha passado. Agora, assim que vocês conseguirem, clica no bagulho pra ir embora. É, eu acho que eu já consigo clicar na próxima. Já tô bem tá vindo os jabinhos aí. Esses a gente não consegue fazer nada, né? Caralho, esse negócio das bombas aí, não sabia que dava pra fazer um negócio desse, não. É muito dano que deu. Vou fugir. Deus me livre. Bom demais. É a vez do Monark, Ele que vai fugir. Aí, galera, fugimos, velho. Fugimos pro bunker agora. Fugimos pro bunker. Quanto tempo de live, meu Deus? Quando é uma hora e pouco, a gente vai pro bunker. Fica só no bunker lá. Galera no Twitter não tá comentando quase nada também? O bom da gente ter matado o Mind Flayer lá, que assim que a gente chegar na praia, já vai estar nível 2. Grudou no tentaculão, né, esse Monark safado. Deu bom. Difícil carregar, vambora. Como é que era aquele boneco lá que mata todo mundo mesmo? É Dark Urge, né? Dark Urge, sei lá como é que é o nome da porra. Eu não sei o que você tá falando. Impulso Sombrio. É na hora de criar o boneco sombrio. Ali. Tem como você criar um boneco de história, tem como você criar um custom. Ou tem como você fazer o Impulso Sombrio? Eu fiz o Impulso Sombrio. Esse Impulso Sombrio você consegue... É, então. Você consegue personalizar, mas ele tem uma história própria, né? Não é que nem os bonecos... O custom. No caso, você tem esse Impulso Sombrio que te faz fazer umas coisas assim... Aí sim, devia ter criado isso aí, então. Entendi. Fazer umas coisas diferenciadas. O Anox, ele tem um Impulso Sombrio... Vou nem falar mais. Esse é o grupo que ele tá.
Caralho, mano, olha o tamanho do nariz desse. Esse é um goblin? Ah, lá, um goblin batucando, viado. Eu não lembro disso, isso é novo da cutscene? Ah, esse aí sim. Faz tempo que eu joguei. Olha o Lula, Lula. Tem que jogar, né, viado? Tem que jogar de verdade, o jogo vale a pena demais. Ah, cheguei no ato 2, cara. É, mas é então, pra o meu foi triste, porque eu tava hypadaço jogando, só que daí, justa a pessoa que tava com o save, quitou e não quis jogar mais, e a gente perdeu o save, aí ninguém quis jogar. E eu não quis começar um do zero. Porque, né, a gente acabou o save bem quando entrou no ato 2. Pessoal perguntando se você tem salvo, Monarcão, seu primeiro vídeo de Minecraft. Ah, alguém já repostou ali. Eu vi que teve vários canais que criaram meio que umas cópias do meu canal e postaram todos os vídeos que tinham antes, tá ligado? Eu tenho alguns fãs hardcore aí daquela época de Mine. Eu acho que, de verdade, eu tenho mais fã da época de Mine do que da época do Flow. Galera do Flow é meio... Pode crer. Não sei, acho que eles foram contaminados pela mídia, eles me odeiam. Pode crer. You cannot wait to slice your way forth, seeking whatever wrought this tragedy upon you. These boots have seen everything. Anything of use? Aí. Bom, vou pegar, vou ir coletando as coisas aqui, ó. Tem a menininha aqui. Você vai matar, bebe no cadáver pungente. Caralho, o monarca tava bebendo no corpo do morto, velho. Aí é foda. Ô, louco. Caralho, eu sou muito mal. O cara é o pulso sombrio mesmo, hein? Né? Puta que pariu. O cara bebe o sangue do morto. Input mode. Que isso? Automático, autosave. Olha lá, deixaram o sorriso transbordar. Caralho, eu vou ser mal, será? Eu tava querendo me afastar do demônio, mas parece que esse cara é o demônio? Direct connection. É, tu tem um impulso sombrio, né, mano? Agora você tá fudido. Mas você tem dois caminhos, né? Você pode ceder o impulso ou você pode lutar contra. Ah, é? É. Então eu vou lutar contra. Eu tô com a impressão que eu vou ter um impulso, assim, na hora que a gente estiver num lugar muito alto, de empurrar o anóis, mas eu não sei. Esse cara, velho. Eu vou ter um impulso com o meu bárbaro de 20 de força, de arremessar alguém muito longe. Você sabe que você precisa ser amigo do clérigo, né? Não, eu sou seu amigo, pô. Senão o clérigo não cura, né, Henrique? É, exatamente. E aí, não fala com ela, acabou não? Na aventura, ele vai colar em casa comer uma pizza. Porra, nem me fala de pizza, cara. Vou que saudade com Shadowheart. Aí as pizzas é ruim, Monarcão? Nossa, horrível. Não tem pizza aqui, só tem fast food. É muito diferente? Exatamente. Nossa, totalmente. É muito diferente. Nossa. É muito ruim, na real. Sim. É umas pizzas maçudas, sem queijo, tá ligado? Aí é foda. Não, eu acho bizarro também, tio. Não, comida aqui nos Estados Unidos é uma merda. Estados Unidos que é difícil achar aqui. É uns cortes de carne da hora, tipo New York Strip. Aí tem uns cortes ribeye, tá ligado? Hoje eu comi um ribeye. Muito bom os cortes de carne, que é a única coisa que eu como. Queria ver se você tinha alguma coisa que valia a pena. Engraçado é, eu falei, tenta roubar o artefato. Aí depois falei, não, só tava vendo se você tava viva. E todo mundo admitindo que queria roubar. Eu sou muito honesto, sou um crédito. A gente é honesto, né, mano, tá ligado? Eu tô assistindo House e aí eu descobri que a honestidade é o poder, tio. Entendi. Comigo não tá funcionando muito, não. Eu tinha esperança que você soubesse. Não importa, tamo vivo aí, ó. Vivemos, tamo vivo. Tá reclamando do quê? Um milagre te salvou? Vagabundo. É, fia. Foi salvo, era pra ter virado comida de Lula Molusco. Vai macetar ela na porrada pra pegar o artefato agora? Vê aí, o monarca deu ideia. Eu não sei, eu tô tendo uns impulsos meio sombrios aqui.
E eu, como clérigo, não devia estar dando ideia. O cara quer fazer o bondoso. Pois é. Vou matar essa mina aí ou não? Ai, caralho, mano. A gente precisa do artefato? Vai. A gente ganha principal. Alguma vantagem? Porque a gente vai ganhar esse artefato de uma hora ou outra, né? É, então, mas eu acho que tem a historinha dela, né? Eventualmente vai vir pra nós isso aí. É. Eu acho que, na verdade, se ela vir com a gente, ela vai ter que ir pro acampamento e automaticamente o artefato já vai ficar com nós. É, então melhor é ela vir com a gente, né? Na mina, é. Fica suave, manda ela vir tirar um café com nós aí. Trocar uma ideia. Lá no lá. Dá pra trocar uma ideia. É, então. Sei lá. É, beleza. You might want to reconsider calling her a friend. Ela não gosta da Git Yank, né? Ela é racista com o Orc. Elas são tretadas. É. Cara, não precisa se enganar. Wait. Charging off by yourself sounds like a fine way to get killed. We need each other. And we both know what's at stake. Can't think of better company. Pior que não dá pra macetar ela, né? De outro jeito. Crowded. O Yoha tentou e falhou. Ixi, falhou miseravelmente, é foda. Picanha Paulo ficou de pau duro. A Run? Não, o Monato. Foi lá pro acampamento. Foi até o final do jogo querendo pegar a Shadowheart e não conseguiu. Ai, caralho, meu irmão. Não, sabe o que é o melhor do Baldur's Gate? Primeira vez que eu jogar Baldur's Gate, né? Todo mundo falando assim, ó, dá pra fazer tudo. Aí eu cheguei aqui nessa ponte e falei, pô, vou nadar. Pulei na água, morri. Falei, dá pra fazer tudo. É, não tem como nadar. Dá pra fazer triste, tudo, é. Só não dá pra nadar. No jogo que é na ilha que começa, né? Ai, mano. Tem 5 minutos jogando, o cara caiu morto. Cara. Dá pra aumentar o nível. Ah, é. Vamos subir de nível, Gag. Peguei um peixe aqui. Ah, opa, é verdade. Deixa eu ver. Peguei uma ferramenta de ladrão. Vamos ver o que, que eu vou fazer. Tô subindo de nível, hein? Eu também. Por que que vocês estão avisando? E ô, Henrique, você aprendeu a fazer multiclass? Mais ou menos. Eu não explorei tanto isso aí. Meu irmão tava estudando mais. Depois que vocês tiverem uma dica... É porque quando você aperta pra subir de nível, você meio que entra numa tela, Monarcão. E fica parado o boneco, tá ligado? Entendi. É, você apertou aí pra subir? Também. Você tem que subir também. Beleza, eu vou aceitar aqui meu nível 2. Druidas, é a única coisa que eu posso fazer de barba. Ciclo tem vínculos para o você magia. Tem magia de gelo e elétrico? Deixa eu ver aqui. Eu vou ver agora que eu tô upando, né? Deixa eu ver. Burning Hands. Não. Charm. Coloca a Khan. A câmera minha tava travando, guys. Eu vou colocar de novo, mas acho que vai estar tá travando. Meu PC não dá conta. Eu tô perguntando, Anox, porque, tipo, tem como a gente molhar os adversários antes de você dar magia. Se você ataca com gelo ou com eletricidade, quando os caras tá molhado, eles tomam o dobro de dano. Ó, eu tenho Ice Knife. Eu vou jogar com o Ciclo da Lua, porque é o que parece ser mais tanque. Vou preparar as magias aqui. Ela começa a travar essa porra. Deixar bom, assim mesmo. O que, que um tanque precisa? O tanque precisa de cura. Oh, acho que eu achei aqui, ó. Witch Bolt. Achei. Lightning. Você tem que ficar esperto com o bagulho que é concentração. Porque, tipo assim, você usa uma magia de concentração, você fica concentrando. Você toma uma porrada, ele corta a concentração, você para de usar. Então, magia de concentração e o Anox não subiram de nível, hein? Eu tô vendo as skills aqui, né? Ah, tá. E se você usa uma magia de concentração enquanto você já tá concentrando em outra, também cancela. Então eu não vou pegar nada de concentração. Pronto, subi. É bom ter pelo menos alguma coisa. Mas né? É que eu sou tanque, eu vou apanhar, pô. Como que eu vou ficar concentrado? Arcane Recover. Quando você não tiver na forma de urso, né? Você consegue usar alguma coisinha, dependendo do que for. Mage Hand. Não sei. Oh, já tem nego fazendo alquimia, desbloqueando receita. Isso aí é coisa de Henrique, mano. É, eu tô pegando as plantinhas. O que eu tô falando? Do nada, desbloqueou receita de não sei o quê. Mano, que porra é? Eu nem sei jogar isso aqui, mano. Alquimia começou. Eu vou tô seguindo o Henrique ali, ele tá andando ali. Enquanto eu acho que o Monarcão tá liberando a segunda classe dele. Eu tô liberando aqui, eu tô pensando na build aqui.
Eu vou pegar. Eita, o que aconteceu? Filha da puta. Vou tacar fogo nesse cara. Como é que eu faço pra agarrar, mano? Vou arremessar você, mano. É, tem como arremessar. Mas o Anox eu não consigo, parece. É que ele tá andando, né? Não, fica parado aí. Chega aí, chega aí, chega rapidinho, aí. Rapidinho, vou te dar um item. Tá ligado? Não, mas eu acho que eu não consigo arremessar ele mesmo. Será que consigo? Pô, tem uma runa ali, mano. Anciente. O que é aquilo ali? Anciente, sigil. Circle. Upei aqui. Eu acho que eu tenho que usar arma corpo a corpo improvisada. Pesado demais, eu não consigo te levantar por isso. Ô, oh, option. Você tá me chamando de gordo? Tá aí. É, acho que eu que sou fraco mesmo. Gameplay. E essa porta antiga aqui, vamos abrir ela ou vamos pelo outro lado? Vamos pelo outro lado mesmo. Essa aí tá trancada. Ah, o Monark já vamos embora, um ursinho, porra. Branco, vamos, o urso polar da Coca-Cola tá aqui, sim. Caralho. Tá ligado que quando você se transforma, daí você gasta um ponto, depois se você destransformar, você não vai conseguir. Eu acho que você tem do máximo 2 pontos pra destransformar. De transformar. Depois tem que ir pro acampamento. Não, mas eu sou... A ideia é eu ficar no modo urso, né? Pra eu... Então, o bom, Monarcão, é que se você morre no modo urso, você não morre. Você volta a ser a sua forma normal com HP full, tá ligado? Ah, é? É, é. Roubado. Isso aí, ixi, começou um combate já, guys. E bicho, agora? Pra cima aqui, hein? Mas peraí, cadê os bichos? Estão aqui na frente. Tá ali, achei. Ah, eu não vou conseguir fazer nada, na real. Pô, eu não tô na jogada? O que tá rolando? Por que eu não consigo andar? Acho que tem que esperar. Porque não é sua vez. Pô, mas a minha iniciativa é alta. Depois é o cérebro e depois é vocês. E o Pink? Desculpa, essa é ruim a piada, eu repeti 2 vezes já. Isso, cérebro. Olha lá, tá tirando, velho. Vai tomar uma chatada que eu vou rachar esse crânio no meio. Esse crânio ou esse cérebro? O crânio já nem existe, mano. É, exatamente. Bom que eles estão passando no fogo. Meteu no cuspidão no Monark, tio. Eles são fortes, viu? Puta, pior que eu não consigo nem chegar perto dele. Quero ver o que é essa skill aqui. Vai. Tá longe, tá longe. Nossa, pô, melhor coisa que colocaram no multiplayer do Baldur's Gate é esse negócio de escutar a conversa da automática. Eu lembro que eu fiquei muito decepcionado com o jogo quando eu fui jogar a primeira vez, por causa que eu não consegui escutar os diálogos. Nossa, alguém mandou uma magia ali. Cara... Tem que lembrar das mecânicas de descanso rápido e descanso longo. Tem algumas paradas que recupera com descanso rápido, mas tem algumas coisas que só com descanso longo. Se vocês ficarem gastando todos os slots de magia aí, né, vai ter que fazer descanso longo depois. Magia é só descanso longo, né? Isso. Eu dei uma curada aqui em mim. Já mesmo que seja bruxo. Eu sou mó otário, velho, porque eu tô com aquela espadona pica, tô usando esse machado bosta aqui. Eu ponho aí, tá? Nossa, tá com fogo no Monark também? Não, eu já tava, não, eu acho. Fogo no Monark, não, pô. Ah, caralho. Ele, quando ele veio pra cá, ele veio pisando no fogo. Pô, a gente não tem ladino no grupo, hein? Quando precisar abrir a folha, já tá pedindo. Ah, se bem que o Monark pode aprender, né? Pelo menos o Picanha Paulo sabia da Lockpick. É. Já passa as palmas pro Monark aí, que eu nunca joguei de druida, não. É, não, se eu tiver alguma coisa importante pra falar, eu vou falar. Cadê? Ah, tá ali, já fala, caralho, cadê o filho da puta? Okay. Fogo aí, otário. O bom é que depois que saiu da nave, o desempenho do jogo melhorou muito pra mim. Nossa, a nave tava lagadaça. Vou rachar esse cérebro aqui, deixa comigo. Boa. Pronto. Vou colocar a espadona pica. Ó, vem cá. Deixa eu ensinar o macete pra vocês aqui, ó. Vem cá, todo mundo perto de mim. Fica mais ou menos próximo, assim, tipo... Fica aqui, ó, onde eu tô aqui. O Anox vem, tipo, aqui. Chega aí, mais perto, Anox. Vem mais perto, Anox. Surubão? Aí. Surubão no urso?
aqui. Fica, fica parado. O monarca não para de andar. Aí, tô tentando encaixar aqui. Tá bom. Eu sou meio gordo, velho. Você tem que entender que o uso da Coca-Cola bebeu muita Coca-Cola. A poção, se você usar a poção, você gasta uma ação bônus e cura só você. Mas se você arremessar a poção no chão assim, ó. Ó, o monarca tá grandão. Eu acho, não sei se vai dar pra curar ele. Ah, vai tenta nele. Se pegar eu, pegou eu. Ó. Tá vendo? Assim, se você, se você tivesse pequeno e ficasse melhor posicionado aqui, daí dava pra curar tudo junto, entendeu? Entendi, entendi. Legal, então. Aí a poção meio que triplica curto, o valor, tá, né? É, ao invés da gente gastar uma poção pra curar alguém, a gente economiza curando em área, né? Entendi. Da hora, não sabia disso não. É, o Henrique é hacker, mano. Você tem que entender que eu chamei o cara pro grupo porque ele ia carregar nós. É, não, que bom que você chamou ligado, o Henrique, né? Mesmo, porque se no difícil... E essas bombas aqui, vai pegar? Que você pega as bombas e leva? O que que faz? Pode pegar, pode pegar. Ô, Henrique. Eu vou pegar aqui. Aí, pega. Fica no sedimento, que é mais forte. Ah, fala. Porra, é gameplay? Porra, esse bagulho tá no inglês, tá me complicando, velho. Mano, é no primeiro menu, cara. Opções, já é no primeiro menu. Ah. Aí você rola lá pra baixo... E vai ter uma opção de escutar a conversa. O seu deve ser listen conversation. Sei lá, cara. Não, eu não tô achando, porque eu tô achando estranho. Compartilha a tela no Discord que eu vi. Pera aí. Save options, beleza, não é aqui. Câmera options. Tem um bagulho de lockpick, mano? É compartilha a tela. De lockpick? Oh, foi mal. Cadê você? Eu não sei se chegou eu lá, tenho. Né? Abre esse baúzinho aqui. Ah, eu tenho. Tem. Vamos... Por que eu não consigo transmitir tela aqui? Será que deve ter alguma autorização? Como que faz? Eu acho que como o urso eu não consigo fazer isso. Eu teria que me desfazer. Ah, é verdade. Eu vou te mandar o... Manda pra mim. Eu vou te mandar a print do meu jogo, peraí. Você é o cara do bigode? Não, o cara do bigode. É, porque eu não consigo compartilhar. Eu sou o diabo de bigode. Mandei pro seu, eu acho. Bigode é boa. Foi pra você? Não, não sei. Deixa eu ver, acho que foi. Eu tô achando que isso aqui deve estar escrito de outro jeito. Tá tendo verde sagrado? Tá tendo aqui. Vou te mandar no WhatsApp aí. Opa, mandei. Que essa espada faz aí que você pegou de fogo? Ela queima, tá ligado? Ah, lá, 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 lá. Caralho, os caras é foda, né, mano? Calma aí, vou ver o que ela faz. Ah, nossa. Mano, ela tá dá escrito. 6 a 19 de dano e acho que ela tem chance de queimar o cara também. Ela rola um D4 com um dano de fogo, tá ligado? Entendi. É, bastante o dano. Tava escrito... Quando eu bater no cara, tem chance de dar fogo. Tava escrito de um jeito totalmente diferente, parça. Tem um All-Star ali. E troca mais estiloso. Pra mim ficar mais estiloso. Eu quero um chapéu de mago. Não, meu chapéu. Caralho, por bosta de chapéu. Irmão. Ixi, quando eu falo, eu desviro o urso, velho. Alguém. Que merda. Ah, é o Astarion. Esse cara aí quer passar pra trás. Salve, Toca, calor da peste. Salve, Robert. Tamo junto. Tá calor mesmo. Que eu tenho aqui de bom? Destreza mais 2, força é quanto? É um destreza, então. Sair rolando aí. Passou? Rapaz, que é crítico. Monark rola e mata o cara, tá ligado? Tirou 20 de... E isso que é uma coisa que eu sinto falta nesse jogo. Os críticos podiam fazer alguma coisa mais, tipo, pica, tá ligado? Nos diálogos. Diferente do que só dar certo, né? É, isso é verdade. Tentacle freaks do to me. You arrogant little... O Astar, ele é um vampiro, mas ele fica na luz do sol, né? É, por causa dessa porra, dessa larva elitídea aí. Ah, pode crer. Não é uns vampirão da hora, não, nessa, na história? Diz que eu sou.
É, então, como eu não fui pra frente da história, eu não sei se existe uns... Eu já fui no castelo do vampiro que transformou o Astarion em vampiro. É, esse aí é um vampiro mesmo. E aí sim. Cheguei lá, dei três tapas na cara dele. Cala a boca. Mas os outros vampiros, no geral, é meio bosta. Tipo, o melhorzinho é o Astarion mesmo, que ele consegue andar no sol. Caralho, aí esse... I was ready to decorate the ground with your innards. O Astarion ganhou prêmio no Game Awards. Né? Apologies. O Sério? Narrador? O dublador? Eu acho que o ator que interpretou ele. Caralho. A kindred spirit. Ah, eu tô ligado que esse. Ele tem a voz mó da hora, né? Eu tava vendo uma. Ele tava fazendo live, daí os caras ficavam pedindo pra ele falar os bagulho, tá ligado? Pode crer. Ele foi o cara que fez o Mihawk, não é? No One Piece? Não faço ideia, velho. O ator? É, não é? Eu tô viajando. You know about these worms? No live action, tá falando? É. Acho que não. Acho que não, mas posso estar falando merda. Qual que é o nome do ator, você sabe, não? Although, deixa eu ver. Do Astarion? Happened, é. Eu descobri aqui. If we can find an expert, someone that can... É Neil Newbon. N-A-I-L Newbon. N-A-I-L Newbon? Deixa eu ver aqui. Neil Newbon. N-E-I-L Newbon. Passo, aí depois Newbon. Ah, não, não foi, não. O Neil de novo, tá ligado? Acho que não é o mesmo cara, não. Outro cara. Perfect pretty corpse. Aí, boa. O cara que fez o do One Piece foi o do Drácula lá. O Drácula Mas você viu, você voltou em Úrsula. Ah, voltei. Ah, que bom. Só virou humano no diálogo só, e depois continuou de urso. Tinha que ser o urso falante, né? Se fosse pro seu certo. Rapaz, tamanho da bunda desse urso, imagina dar um tapão nessa raba. Ô, louco, que isso, cara? O cara quer bater na bunda. Chega aqui, ó. O cara sente interesse em urso, velho. Ô, louco. Ô, mas é que nem, porra, é tipo o Beerus aqui, tá ligado? No meu lado. Tira a mão do urso, mano. Tira a mão do urso, ó. Já empurrei, já, ó. Você é louco, o bichão tem mó pro botão, viu? Alguém fala com ele que eu não consigo falar. Eu não consigo falar. Olha o cara caído aqui, vou falar com ele. Eu quase meti fogo nele. Por que o Henrique falou? Fala aí. Não, porque eu não quero conversar. Pô. Vou deixar vocês fazerem o diálogo. O Henrique sabe de algo. Nossa, esse chapéuzinho aí. Tá muito heterossexual esse cara, né? Pelo amor de Deus. Narração, compaixão? Não, né? Creatures on the brink of death, but there's still time. You'd give your life to save it. To nurse it back to health. But then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Ixi, eu sou burro, eu não tenho inteligência. Vou no banheiro, já volto. Eu vou aproveitar o lapso. Vou aproveitar o lapso e vou me libertar. The monster lies exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Close your eyes. Monark não vai ver, né? Pisando na cabeça do bicho. Por quê? Foi pegar alguma coisa? Foi no banheiro, acho. O Monark ganhou inspiração, ó. Nossa, tem uma poção da velocidade. Tem umas coisas pra pegar aqui. Já roubaram a poção. E que passou a mão e tudo. Mano. Tava olhando o que tinha no negócio, a poção só sumiu. Eu mandei pra você aí. Eu mandei pra você essa poção. Ela é roubada, hein, Johan? Ah, é? Deixa eu ver. Use com sabedoria. Recebe uma ação adicional. Bônus de mais 2 de taça de armadura, vantagem, teste resistência e descida. Ah, isso aqui é pra quando nós for fazer alguma luta muito pedrada. É, ficou muito pedrada. A hora que você achar que nós vai apanhar, você dá a call aí, que eu já vou velocidade ativar. O que aconteceu com o Monark? Tô aqui, tava no banheiro. E aí, estão vindo ou não? Pera aí, Monarcão. Tive que reconectar aqui. Aí. Mas estão me ouvindo ou não? Tamo. Sim, sim. Uhum. Porque às vezes buga, né? Preciso conferir. Deixa eu dar um tapão na bunda do urso aqui, peraí.
A gente pisou na cabeça do cara que tava morto ali atrás, matando ele. Eu tava ouvindo vocês falar. Pisamos na cabeça do inimigo. Tem alguma ordem que a gente, tipo, de algum lado que a gente tem que ir melhor agora? Não necessariamente, mas pô, vamos vindo reto pra cá. Tamo livre. Tem um negócio interessante aqui. Aí, ó. Cadê? Ou seria o bom Monarca conversar aí? Conversa aí, Monarca. Vou conversar. Aê. Approach the sigil on the stone. Magic glitters and... Então o Monarca tem uma opção de diálogo diferente. Ah, ele é dark, porque ele é dark e não sei o que lá, né? Vou tirar mesmo, velho. Não entendi. Tocar no símbolo. Oh, bom. A hand? Anyone? Esse cara é gente boa, não é? É o Gale. Ele é mais ou menos. Vamos ter os impulsos sombrios. Esse front of flesh is begging to be pruned. Pra ser podado e ter sua seiva sugada. Você arrancou a mão do cara? Eu tava só imaginando, né? Tava só imaginando, né? Caralho! Senhora, velho! Tava só imaginando, cara. Nossa, a mão do senhora. Cara caída no chão. Nossa, mano. Truly awake. Alive. Ó, eu não sei que não, isso? Mas eu acho que esse cara morreu porque você cortou a mão dele fora. Aham. Eita, caralho! Caralho, meteu-lhe o picote. Ganhou outra inspiração aí, ó. Você tá com a mão no inventário aí, mano. Dá, passa pra cá. Eu consegui mão decepada do gay. Caralho, velho. Que doideira. Dá pra ser muito mal nesse jogo, então. Oi, ó. Achei um lanche pra você aqui, ó. Lanche? Cadê? Sei lá. Ah, cogumelo que parece um pinto, né? Tá bom. É. Cadê o cogumelo? Não tô vendo. Tá aí perto aí, lanche do Ladino. Aperta o Alt que aparece. É, o Ladino ali. É o Anox que gosta de jogar de Ladino, olha lá. Ó. Eu não sei se vocês sabem, mas tipo assim, se aperta o Alt, os itens que tá próximo, eles aparecem, sabe? Dá é, fica, ver, fica com o nomezinho, né? Uhum. É pra descer de aqui? Pode ficar em cima aí, só tô pegando uns itens aqui embaixo. Aqui. Deixa eu ver. Vamos pra cá, ó. Pra cá, pra esse lado aqui, tem alguma coisa. Ih, entrada da capela. Aqui tem gente, eu acho, hein, guys? É, tem, aí tem os bandidos. É isso, vamos passar todo mundo. Dá pra gente nossa, matar lá, então, eles com a pedra. Só, a o gente Henrique atira não, na pedra. O Henrique pode ir, pode ir. Tá aqui, hein? É, pode ir. Pera o Henrique, pera o Henrique. Pode ir mesmo sem você? Aham. Uh-huh. É, vai, vamos agachado aqui. Ah, o urso agachado. Mas pode ir tranquilo, tem uma conversa aqui, hein? Urso, não, porque a gente pode destruir a... negócio em cima deles ali, tá vendo? Oh, verdade, sim, deixa eu tacar, posso tacar fogo lá? Taca alguma coisa lá. Eu taca não tenho alguma nada coisa lá jogar. Que... Eu tenho. Se destruir essa na pedra, vai dar uma deles ali que eles caem. Ah, aí, na cordinha. Taca ai, me viu o bicho. Sim. O cara vai me ver. Nossa, eu taquei o fogo lá. Boa, já arregaçou os caras. Já foi dois, já. Já foi dois. Ó, eu vou fazer o macete, hein. Deixa eu ver a minha vez. Ó, já vou fazer aqui, ó. Nossa, toma. Calma, vai, vacilou, não. Eu não tenho ação bônus, Pera, empurrar ela. É que você calma, pulou, calma, né? Calma. Eu ia empurrar ela pra vocês, mas não dá. Então eu vou só descer a marretada. Nossa, toma, filha. Vai tomar ali a espadada pra mim. Ai, toma. Nossa, doeu, hein? Doeu, hein? Pior que ia começar um diálogo ali, o cara só virou paçoca, irmão. No cu. O bagulho toca na cabeça. Porra, mas o range desse bicho é grande, hein? E, filha da puta, irmão. Pelo amor de Deus. Mas é buceta. É porque ele tá no high ground. Quando tá no high ground, o range aumenta. E a chance de acertar o golpe também é maior. Eu vou comer o cu desse anão arrombado. Nossa, o Monarca perdeu vida pra caralho, por isso. Perdeu metade da HP. Perdi. É que eu já tava então, meio bosta, mano, né? É louco. Dá pra nós entrar pra dentro desse buraco aí, descer lá pra baixo. Dá pra pular, mas não é bom porque a gente... Se bem que é bom porque a gente vai entrar numa sala que é fechada. E aí dá pra lurar os caras pra dentro da sala e matar eles sem ficar tomando dano range dos caras.
Por um homem charia. Valeu. É. Não tem como pegar você também? O bom é que se o Monark morrer na forma de urso, ele não morre, né? Mas aí ele perde a forma de urso e não vai ter o ponto pra recuperar. Eita, botaram os caras de soninho. O cara pra dormir. Tá bom, agora eu vou conversar com ela aqui. Eu quero trocar uma ideia com aquele cuzão esse ali agora. O ataque temerário é bom demais, o Will. Ataque temerário? Ele bate em área, né? Ele bate com vantagem. Entendi. Eles falaram que se você é do mal é ruim, que você perde a maioria das quests, né? Joguei pro você aí, ô Monarcão. Devia... Toma, Sáfio. Devia ter alguma coisa. Eu não tenho turno. É, então. Eu também achei que ficou meio. Oh, eu desbalanceado. É, você vai ser mal, mas aí você não vai ter acesso às quests? Vai farmar como? Pra como? Nossa, virou passado. Não, eu, é que eu zerei sendo filha da puta. Aí no final do jogo, o final foi mó merda. Ah, mas também? Você queria ser um filho da puta e valer a pena? Mas você consegue progredir normal, eu acho. Não, você consegue progredir normal. Mas eu acho, tipo assim, é... Sei lá, você consegue aproveitar melhor o jogo não sendo filho da puta. A ideia do Impulso Sombrio é que você resista a ele, não que você... Siga. É. Tem a possibilidade de ceder, mas o intuito é que você resista. Bom. Vai, agora amassa esse cuzão aí, mano. Não dá pra bater, ele gastou disparado. Pelo menos ele vai, se ele se mover, eu vou dar um ataque de oportunidade nele. E se vocês não matarem ele, né? Eu não vou conseguir fazer nada, eu vou passar. Ah, filha da puta, velho. Enquanto isso, tô aqui dormindo no sono dos justos. Nossa senhora! Agora o Monark vai amassar. Do outro lado, toma uma patada na cara. Pior que nem dou tanto dano assim. Acordei. Ixi, será que eu consegui bater? Boa. Mas morreu. Aí. Vem aqui perto de mim aqui. Que vai, tu vai gastar cura de novo? É, mas agora eu vou fazer uma folguinha normal aqui, ó. Monstro. Aí, nossa, boa. Curinha normal, bagulho mal super saiyajin. É. Pô, curou todo mundo. Esse é o domínio da vida. Eu canalizo a divindade e tem essa corona monstra aí. Como é que nós desce aqui, mano? Tem um pergaminho de armadura arcana aqui, Henrique. Não sei se você quer ele. É pro Anox, é bom. Anox, a armadura arcana, joguei no seu inventário. Se bem que ele deve ter essa magia, né? Inclusive você tá usando essa... Eu tenho mesmo. Então, já usa Gage então. Armor. Caso... Quanto que você tá de CA? Seu CA deve estar um lixo, né? Nem sei onde eu vejo isso, tio. CA do Anox tá 11. Então, você tem que usar armadura arcana, senão seu CA ficou muito merda. Você tá usando roupa, você não tem ponto de... Da onde que vocês estão vendo esse CA, tio? Nem sei onde... CA é no seu inventário, classe armadura. É a C, né? No caso, o meu tá a C. Por isso. Ah, é, seu tá em inglês, mas deve ser. É isso aí. Cash Spell Anox, vamos ver. E aí, o que a gente faz? A gente pode tentar convencer eles a abrir a porta. Exatamente, isso aí fica até o descanso longo. Isso aí, toda vez que a gente dorme, você já usa um desse aí. Saquei. E aí? Dá pra ir pela porta? Alguém aqui tem carisma? Eu tenho um pouco. Não, mentira, acho que meu carisma é 8, é 8. É o pior que dá. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. O meu é 12, mano. É, eu tenho 12 de carisma também. Vamos lá então, deixa o Anox conversar lá na porta. Porque daí tem como enganar, falar que nós é parceiro e o cara deixa nós entrar. Cadê o Anox? Deixa o Anox conversar com a porta. O Monark tem 12 também. Ah, tem 12 também? Uhum. Sim. Pensei que ele tivesse 10. E aí? Manipula. Yeah, yes. Ah, eu tenho que escutar. Peraí, qual que é? É Deception, que é pra pôr? É, na verdade, qualquer um dos dois, né? Você só tem mais um de carisma.
Mas deixa eu buffar você primeiro, depois que você colocar. Mas qual que é melhor? O performance? Tanto faz, é a mesma coisa. Os dois, o bônus é igual. Peraí, só, deixa eu te buffar primeiro. Aí, vai. Agora roda o dado. E se falhar, daí tem que vir pra lá pro outro lado. Vai falhar não, tipo... Nossa, isso. Falha, vai. Dá pra quebrar a porta cara, também. Véio. Isso vai quebrar a porta. É. Dá pra quebrar também. Ah, roll again, o que que é isso? Não, vamos entrar pelo buraco que não é abrindo Não, você vai gastar inspiração? Ou foi mal? Nem gastou sabia. Já? Acho que gastou, né? Ah, agora foi. Caralho, agora foi. É, bom, gastou, mas foi. Tá bom. É. E inspiração também, né? Pega mais. É, inspiração pega bastante. Ele abriu? É, entra aí. Abriu. Pode entrar. Aí ele vai ficar surpreendido aí na imagem. Ué, ficou. Ué, e agora? Eu cliquei na porta, não foi? Clica aí, de novo. Eu tô tentando entrar também e não tá dando, né? Porque tava todo mundo usando a porta. Nossa, já chegou dando na boca dele, vai. Toma, vacilão. Vai tomar uma bola de fogo também. Toma também, vai. Toma. Nossa, já. Acabou. Passamos, vai, chave trouxa. Do bandido. Peguei a chave do bandido. Agora dá pra ai, gente. Ai, tonto. Eu não sei o que aconteceu que meu. Tem meu jogo ficou de cima pra baixo, mano. Fizeram apertou descanso. O modo O. Aperta O. É O? Ah. Vocês apertaram pra fazer descanso rápido? Eu apertei sem querer. Tentando achar que foi como saiu da tela. O Monarca apertou pra fazer um descanso rápido, daí cura metade dos pontos de vida e recupera as habilidades que é com descanso rápido. Foi mal. Nossa, não peguei. É, mas acho que ele apertou sem querer. Foi sem querer. Vocês estão me ouvindo ou não? Tamo. Tô ouvindo. Ah, às vezes parece que. Vou abrir a alavanca aqui, hein? Peraí, né? Nem no show o bagulho aqui ainda. Nossa, já abri. Ih, caralho. Os caras não estão aqui. Eles não viram, não. Os caras estão ali, Calma aí, não entra na porta, não. Ixi. Me viram. Nossa, eu queria tacar fogo no bagulho de óleo ali, ia comer o cu de todo mundo. É, tinha que fazer isso. Peraí. É só fechar a alavanca. Fechar a porta. Eu não entrei ainda no. Ninguém entrou. Ah, ninguém abriu a porta. O boneco do moleque andando agachadinho ali, meio que engraçado. É que você não iniciou o combate, mas a gente tá aqui para fechar. Aí, boa. Flor. Aí os caras desistem? Ou eles vão quebrar a porta? Não, eles estão pro lado de lá. Eu vou dar a volta e entrar lá pelo buraco e tacar fogo no barril. Então, mas eu posso tacar fogo no barril, só abrir a porta. Então, mas... Ou não, na verdade. Não é sei. É que eles estão tudo olhando pra cá, pra porta, né? Ah, então pode ser, vai lá. Vai lá. Mas peraí, eu tenho que passar o turno, né? É, tem que passar o turno. Tem que passar o turno. Eu não tô dentro do bagulho, eu tô fora. Relaxa. O foda é que eles provavelmente vão quebrar a porta. Ah, deixa eu ir lá então, já que eu tô fora. A porta não vai quebrar nem fudendo. Mano, esse urso andando agachado. É que eu não tenho nada de fogo, né? Ah, eu tenho, só que. Assim que chegar meu turno, eu vou. Passei o turno. Já tô aqui do lado. Aí você provavelmente vai sair. Né? Se eles ficar tudo perto da prova. Se eles ficarem tudo perto da outra porta ali, vai ficar meio ruim de explodir eles, porque eles vão estar longe. Mas vamos ver. Se eu chegar lá, eu vejo. Mas o Monarca dá pra ir junto comigo. Eu posso ir. Pra te dar uma segurança lá. Né? Coloca a tanca 1, você tanca. Meu urso, ele vai só. Os na. Tá tudo focado ali. Eles estão batendo tudo na porta. Eles estão tudo batendo na porta, mas não arranca nada. Vou pular lá. Aí, cadê? Boa. Apaga a luz ter... ali, Anato. Fica no furtivo aí. A porta provavelmente vai estar fechada, mas... Vou apagar a luz aqui, vamos ver. Vai estar aberta, né? Eu vou ficar aqui perto da alavanca, vou passar meu turno. Tá esperando aqui você. Aí, eles já chegaram do outro lado lá. Don't give up now. Deixa eu ver. É, tá fechado, peraí. Eu pulei, mas parece que ele não atualizou pro outro mapa ali. Agora foi. Eu pulei em cima de alguém? Se esconde aí. Você tá no furtivo? Eu pulei em cima de alguém. Agora eu tô no furtivo. Olha esse urso. O cara tá morto, esmagado embaixo do monarca. Esconde aí.
É, eu tô verdade. Escondido. Eu vou abrir a porta, Monark. Você quer que eu apareça ou não? Não, é que eu vou abrir a porta. Se você estiver na frente da porta, eles vão te ver. Ah, tá. Mano, esse urso andando todo torto, agachado, velho. Meu Deus, tá muito engraçado, velho. Aí, ó, o Henrique abriu, vai tentar explodir ali. Peraí. Fica tranquilo aí. Fica aí, Monark. Ainda não se movimenta, não. Vai jogar no meio deles? Aham. Uhum. Louco, mas o bicho aí, não tá boa. Te vendo. Você tá atrás do bicho, tio. Como é que o bicho não tá te vendo? Dá pra ver o campo de visão deles. Nossa, eu consigo meter uma... Ele mesmo vai explodir, ele não vai esperar você. Não, então, por caso ele não consiga, o pai já mete uma bola de fogo ali, toma. Meu Deus do céu. Pô, oh, meu agora... Eu até apertei mundo. Pra abrir a alavanca aqui, filho, mas não dá. Agora o negócio é só na sua agora, ah, se fuder. Aí abriu uma porta aqui, né? Vai pegar os caras e costa. É, mas já apanharam bem, viu? Os três aqui já levaram usar, um bom. Não consigo usar skill, velho. Vai tomar no cu. Todas as estratégias falham. Ah, filho da puta. Opa, toma aí, otário. Estratégias falham, o que falta é... Mas tu errou, pô. Nossa, não dá o anão. Toma. Mas se você tivesse batido no outro, você tinha matado. A Mari. É. Ah, mas de boa, os caras não vão... Nossa, toma. Acertou o crítico, hein? Um de vida. Tomara que ele pise no fogo, igual aquele ali, e morra. Esse cara tá furioso, hein? Ficou furioso. Pô, mas esse urso não tanca tanto assim, né? Ele tem bastante vida, né? É. Qual que é seu CA, Monark? Tá com 12, eu acho. CA do Monark tá 12. É, então. Eu acho que o Monark também devia estar usando... Armadura arcana. Armadura arcana. Sim. Queria testar isso aqui. Merda. Caralho, queimar os bichos? O importante é cair atirando. Boa. Nossa, finalizou. Nossa. O carinha ali. Eu ataquei o que tinha mais chance de acertar e errei. Nossa. Eu tô sem poder fazer nada. Matei aqui. Agora só falta os trouxas ali atrás. Ô, Coca, vamos ir pro bunker só agora, né? Já ficamos um tempão jogando aqui, já deu pra chamar quem quiser jogar, quem quiser assistir. Agora vamos estar exclusivo pro Bunker, tá, galera? Bunker555.com. Essa série da gente jogando vai ser uma série exclusiva do Bunker. Então acompanha lá, enquanto a gente tenta zerar Baldur's Gate 3 no modo honra, modo mais difícil que tem, não pode nem morrer. Então, vai lá, Coqueira, manda ver. Beleza, vou minimizar seu jogo rapidinho. Tá.